Aqui no Irapuru, na grande final da categoria C, a Lugmac vence a Autoescola Ferrari pelo placar de 3-2 e conquista o título da categoria. Vamos ver aí os melhores momentos da... Mas depois acabamos tomando gol, mas eu acho que vale mais pela união, a equipe da Ferrari, só de um grupo de amigos que a gente tem o prazer em jogar. Pois é, você marcando dois gols na partida, quase levando a decisão para os pênaltis. É, eu acho que depois que nós fizemos aquele segundo gol, o empate, todo mundo pensou que realmente o jogo já estava indo para os pênaltis e esqueceu um pouquinho. Tivemos uma falha que foi crucial, que acabou determinando o jogo.